Capítulo 286 Luta desesperada. Yunti não tinha certeza de quanto poder estava contido no sangue do dragão das chamas do profundo imperador. Yunti estava nos estágios iniciais do profundo reino verdadeiro quando ele refinou a pílula do sangue do dragão e a pílula foi infundida com apenas 4 gotas de sangue de dragão. Somente sob a supressão de uma variedade de remédios milagrosos fez o poder ficar suave e mesmo assim, depois de comer a pílula, levou pelo menos 1 a 2 dias para refinar. E hoje, ele bebeu diretamente o sangue do dragão. Em algumas curtas respirações, o sangue de dragão rapidamente pingou, mais de algumas centenas de gotas de sangue do dragão de chamas flui na boca de Yunti e com ele, um calor ardente de energia flui em seu estômago. A fome em seu estômago desapareceu em um instante, e até mesmo seu espírito originalmente vazio foi despertado. Yunti tinha a semente de fogo do deus maligno dentro dele, tornando imune a quaisquer chamas. Mas agora, ele ainda sentia como se uma chama incomparavelmente quente explodiu dentro de seu estômago. Esta onda de calor foi como o mercúrio derramando, que espalhava em todos os seus poros, pois descontroladamente percorreu todo o seu corpo, 4 membros, órgãos internos, sangue, medula óssea. Como se cada parte do seu corpo, cada célula, tinha óleo escaldante derramado neles. Além disso, seus ossos e sua alma estava completamente em dor. Foi uma dor extremamente dolorosa, onde todo o seu corpo parecia quebrar completamente em pedaços e explodir completamente. A cauda do dragão na mão de Yunti caiu no chão, o suor choveu na testa. Em um instante, esse suor tinha evaporado completamente, e seu corpo cambaleou para trás, caindo no chão. Seu corpo sofreu um espasmo de dor, e seu rosto distorceu muito. Ush! As roupas do corpo de Cheyun foram queimadas e foram mandadas voando, revelando a pele vermelha carmesim. Esta vermelho carmesim foi agravando na cor, tornando-se uma cor vermelho escuro assustador. Um assustador som de estalos pa-pa-pa ecoou de todas as partes do seu corpo. Aquele som de seus ossos rachando em pedaços, sendo derretidos. Criança, você está cansado de viver. O demônio olhou para Yunti pelo seu cabelo branco sujo. Com seu nível de força, ele poderia facilmente ver que o dragão morto era um tipo de dragão das chamas do profundo imperador. Quando o enorme dragão apareceu, ele ficou chocado sobre como Yunti, com sua profunda força minúscula, poderia mesmo vir a possuir um corpo de um profundo dragão imperador. Ele também nunca tinha pensado que Yunti realmente beberia seu sangue. Sem mencionar que ele era meramente apenas nos estágios iniciais do reino profundo espiritual, mesmo se uma pessoa na fase tardia do reino profundo da Terra não se atreveria a tomar um grande gole do sangue de um dragão do reino profundo do imperador, ele estaria cortejando a morte. Isso era algo que só um verdadeiro louco faria. Depois de sua exclamação, a expressão em seus olhos se encheram com mais e mais surpresa. Ele olhou com olhos arregalados para a pele de Yunti que lentamente se tornava um vermelho escuro. Em seguida, uma explosão na pele de Yunti fez-o ficar com padrões de escama pelo corpo, e ouviu o som de seus ossos explodindo e derretendo. Este tipo de dor era simplesmente inimaginável. Mesmo com sua força, ele ainda tremia de medo. Ele completamente compreendeu que mesmo um suzerano no reino profundo tirano iria achar extremamente difícil de resistir a este tipo de dor. Mas nenhum único vestígio de um grito saiu da boca de Yunti. Seu rosto já estava completamente distorcido, seu par de olhos transformaram em um vermelho carmesim, mas ainda seus olhos estavam amplamente abertos, além de dor infinita, ele ainda era inegavelmente bem acordado. Esse tipo de dor, mesmo que fosse ele mesmo, ele iria definitivamente uivar ou gritar, mas este jovem, nem sequer soltou um som.
Quanta força de vontade terrível que isso exige! Impossível! Isso não pode ser a quantidade de força de vontade que um jovem possuiria. O demônio levantou a cabeça com os olhos cheios de choque. Ele sempre tinha sido chamado Yunti de aberração, porque o seu poder não foi suprimido pela formação, e com profunda força no reino profundo espírito, ele realmente pode liberar o poder rivalizar com a força de batalha de um reino profundo da Terra. Mas, neste momento, ele estava chocado com quantidade assustadora de força de vontade deste jovem. Ele era uma aberração entre os anormais, causando-o a ser incapaz de não sentir profundamente chocado. Mas, mesmo que sua força de vontade e resistência era o mais importante, isso não significava que ele poderia viver com a erosão do sangue do profundo dragão imperador. Ele disse com pesar com uma voz baixa, você realmente se superestimou. Vendo como você está sendo destruído e queimado, eu realmente deveria ter matado você de forma limpa em um ataque, em vez disso. Cale-se. O que causou o demônio a ser chocado era que Yunti realmente falou, e nessa condição terrível, ele não deu um grito de gelar o sangue, e em vez disso ele tinha soltou uma voz fria e calma. Sua voz era incrivelmente rouca e desagradável de ouvir, como se viesse de um idoso preste a morrer, mas sua pronúncia foi excepcionalmente clara, eu, não, vou morrer, antes de, matar, você. Eu, definitivamente, não, vou morrer. Ambos os olhos do demônio se estreitaram. Ele viu que a pele de Yunti foi completamente queimada, sons de estalos dos ossos foram ouvidos, como se algumas centenas de pedaços de vidro foram quebradas ao mesmo tempo. A atual condição miserável de Yunti não podia deixar de fazer o demônio ter um senso de horror. Ele uivou, boa. Então deixe-me ver, apenas como você planeja permanecer vivo. Os dentes de Yunti foram quase que completamente mastigado até que quebrou neste momento. Ele podia sentir sua carne, ossos, mesmo sua medula óssea parecia que tinha sido colocado em cima de um fogo e queimado, sendo frito como se tivesse imerso em óleo fervente. Este tipo de dor, absolutamente não poderia ser descrito com qualquer tipo de palavras. Basicamente, ele não conseguia respirar. Seus quatro membros foram imobilizados, seus órgãos estavam esgotados ou até mesmo quebrados. Ele também podia sentir uma inúmera corrente de energia sumindo do seu corpo. A superfície do seu corpo já estava completamente escura como breu, cheia de rachaduras detalhadas vazando inúmeros rios de sangue. Seu corpo neste instante era tão fraco como um tecido que pode ser rasgado com uma lágrima. Suas funções corporais quase tinham deteriorado completamente. O que restou foi apenas sua força de vontade e sua alma obcecada. Yunti tinha usado cada parte da força de vontade para manter em uma postura sentada estável. Ele fechou os dois olhos, fechando seus cinco sentidos e consciência. As rachaduras em seu corpo aumentaram rapidamente, e o corpo queimado gradualmente se aprofundou. Além disso, Yunti estava completamente imóvel, como uma escultura. Ele morreu. Ainda não, de seu corpo, o demônio ainda sentiu um leve traço de vida. Se fosse qualquer outra pessoa nesta fase, eles teriam definitivamente falecido há muito tempo. Mas sobre o corpo de Cheiyun, ainda havia um traço de vida. Com o passar do tempo, sem vontade de desaparecer, esse traço de vida continuou a agarrar em Yunti. O demônio balançou a cabeça e suspirou. Então, o que importa se há traço de vida? Nesta condição, não há basicamente nenhuma esperança de sobreviver. Com o sangue do profundo dragão imperador entrar em seu corpo, o poder tirânico iria destruir seus órgãos, ossos, sangue, corpo físico, e, antes disso, a primeira coisa a ser destruída, eram suas profundas veias.
Mesmo que ele teimosamente tenha um sopro de vida assobrando, o que ele poderia fazer? Mas o demônio tinha nenhuma maneira de saber que, mesmo que o corpo de Yuntia estava 90% destruído, suas profundas veias no momento, estavam completamente bem. Porque as veias profundas vieram de um verdadeiro Deus. Como poderia ser destruído com a força que vinha de apenas algumas gotas de sangue de um profundo dragão imperador? E foi exatamente as veias profundas e grande caminho do Buda que Yuntia invocou quando ele loucamente bebeu o sangue do dragão das chamas, quando ele não tinha outra escolha. Ele apoiou sua vida com sua força de vontade, refinado sangue do dragão com suas profundas veias, e depois de refino, recuperou seu corpo com o grande caminho do Buda. Vida através do sucesso, a morte através da falha. Com seus cinco sentidos e consciência desligado, ele não conseguia ouvir nada, e ele já não podia sentir a dor em seu corpo. Dentro de sua mente, a única coisa que restou foram as luzes cintilantes alternando em vermelhas e azuis no interior das profundas veias do Deus maligno, e um fluxo de ondas do poder do sangue do dragão das chamas. Tempo, por Yuntia, tornou-se interminavelmente longo. 2 horas se passaram. 4 horas se passaram. 6 horas se passaram. Neste período de tempo, o olhar do demônio estava focado no corpo imóvel de Yuntia. Um total de 6 horas se passaram, e que o último vestígio de vida ainda tenazmente permanecia, nem aumentando nem diminuindo. A única palavra que podia pensar agora era, incrível. Neste momento, o corpo de Yuntia finalmente mostrou algum movimento. Um ciclone estranho apareceu no topo de sua cabeça. O ciclone originalmente virou-se lentamente, em seguida, começou a girar cada vez mais rápido, até que refletia uma sombra de uma pequena e delicada pagoda de prata. O que é isso? O demônio tinha vivido há mais de 300 anos, mas foi a primeira vez que ele tinha visto algo assim. Esta pagoda continha um poder estranho, como se fosse algum tipo de profunda arte, mas ele nunca tinha visto este tipo de arte profunda antes. Espera, profunda arte. Era, ele realmente usando uma profunda arte. Esta descoberta causou o corpo do demônio a tremer em estado de choque. De repente, ele se moveu para a frente, fazendo com que suas correntes vibrarem. Ele, obviamente, deveria ter morrido há muito tempo, mas enquanto agarrando seu último suspiro, ele se agarrou por 6 horas e ainda tinha que morrer. Em vez disso, um sinal dele usando profunda artes tinha aparecido. Como isso é possível? Neste momento, o demônio queria desesperadamente se libertar de suas correntes para se aproximar de Yuntia e encontrar que tipo de condição em que estava. Mesmo se uma pessoa morta de repente começar a se mover, ainda não tomaria tanto choque como está tendo com Yuntia neste momento. A pagoda de prata no topo da cabeça de Yuntia começou a girar lentamente, e começou a se expandir, enquanto ela estava girando. Após 6 horas, ela se expandiu até que era cerca de 3 pés de altura, e quando a pagoda de prata atingiu o seu limite de tamanho, a imagem fantasmagórica se transformou em algo real, como se uma verdadeira pagoda pequena, foi realmente suspensa sobre a cabeça de Yuntia. Em seguida, a pagoda pequena desapareceu sem aviso. Neste momento, a força vital de Yuntia de repente queimou como um fogo em uma floresta, rapidamente queimou e a combustão se tornou mais e mais exuberante. Dentro de 4 horas, que pequeno traço de vida transformou em chamas da vida que encheu todo o seu corpo. Demônio! 16 horas depois de beber o sangue de dragão, Yuntia finalmente abriu os olhos. No instante em que seus olhos se abriram, houve uma leve corrente de luz de fogo piscando dentro de suas pupilas. Não só ele abriu os olhos, ele também se levantou lentamente.
No momento em que ele se levantou, a camada escura como breu que envolvia ao redor de seu corpo de repente caiu, revelando uma pele de bebê, e uma pele renascida perfeitamente lisa. Ele se endireitou, esticou os dois braços, e levemente engoliu em seco. A onda de profunda energia subitamente liberada, fazendo com que as nítidas queimaduras em seu corpo sumir completamente, mostrando um corpo perfeito e sem falhas, sem um traço de lesão. Mesmo seu cabelo estava completamente renascido, como o mesmo tamanho que era anteriormente. Você? Este ser poderoso que sacudiu todo mundo demoníaco e ilusório, que estava no auge, enquanto olhando para milhões de pessoas, ficou chocado, e olhou perplexo, incapaz de dizer nada sobre este adolescente de 17 anos. Porque tudo o que via neste momento anulou completamente tudo o que sabia. Não só isso, ele também podia sentir claramente que Yun-che, que deveria ter sido morto, não só estava perfeitamente bem. Na verdade, até mesmo a sua profunda força tinha aumentado para o segundo nível do reino profundo espiritual. Yun-che, que milagrosamente sobreviveu do abismo da morte, não disse uma palavra ao demônio. Pegando o pedaço de cauda de dragão do chão, ele agarrou-o em suas mãos, como as palmas de suas mãos ardiam com profundo fogo, queimando o rabo. O pensamento de Yun-che era que foi bem preparada. Ele trouxe a cauda ao rosto e começou a mastigar, comer grandes pedaços de carne cozida do dragão com os dentes. Ele estava com muita fome, e aquele rosto de alegria enquanto comia era como um demônio faminto que tinha passado fome durante várias centenas de anos. Em pouco tempo, cerca de 3 quilos de carne de dragão foram comidos de forma limpa por Yun-che como um tornado. Ele lambeu os lábios e arrotou com satisfação. A densidade de potência dentro da carne dragão não era tanto quanto o sangue de dragão, mas não havia muita diferença. Neste momento, a sensação de imersão em óleo explodiu dentro de seu estômago, fazendo com que seu corpo a queimar mais uma vez em vermelho carmesim em um piscar de olhos. Sem entrar em pânico em tudo, Yun-che estava calmo a um grau assustador. Ele rapidamente se sentou e fechou os olhos. Seu rosto, que tinha começado a mostrar sinais de rachaduras e marjans, foi, no entanto, um campo de silêncio. O demônio firmemente encarou Yun-che. Ouvir sons de seus ossos de quebrando mais uma vez com seus ouvidos, seu cérebro continuamente vibrava com as mesmas palavras. Este monstro. Este louco.